O desafio Reorganize já terminou, então é hora de conhecer o próximo, o de gastronomia. Vem com a gente! A Cora deu um show de organização, não é verdade? Foram tantas dicas que ficou praticamente impossível não aproveitar várias delas em casa. Agora, antes de mais nada, queremos registrar aqui o nosso muito obrigado a todo mundo que se inscreveu. Todos os vídeos já estão sendo avaliados e em breve vamos saber quem venceu essa etapa. Enquanto isso, vamos ao próximo desafio. Dessa vez o tema é gastronomia. É com você, Sandra! Oi, gente! Tudo bem? Eu também fui convidada pela Itatiaia para desafiar você. E dessa vez, vamos repensar as sobras da geladeira, o que tem na despensa, enfim, a melhor maneira de reaproveitar. Sabe aquele potinho de carne moída que está na geladeira que você não sabe o que fazer? O feijão do dia anterior. E pode ter também aquela batatinha cozida esquecida, lá no cantinho. Tudo isso a gente pode transformar em novas receitas deliciosas. E aposto que você tem alguns truques aí, né? A essa altura, já deve ter dado para perceber que os nossos desafios não são para complicar, e sim para facilitar a sua vida, certo? Então agora presta atenção que eu vou te contar como funciona. Para começar, separe pelo menos dois ingredientes de sobra. Pode ser aquela sobrinha do seu almoço, que está na geladeira, que está na sua despensa. Organiza direitinho numa bancada e tira uma foto bem bonita. E capricha, porque essa foto você vai precisar. Hora de colocar a mão na massa. Quero ver todo mundo cozinhando. Faz uma receita bem gostosa usando as sobras e o que você tem em casa. Assim também a gente evita o desperdício. Por exemplo, pega aquele molho branco que sobrou da macarronada, faz alternado numa travessa com couve-flor e queijo e leva para gratinar. Você vai ter uma deliciosa couve-flor gratinada. Ou por exemplo, sabe aquele pãozinho velho? Faz ele raladinho e aquela linguiça que sobrou do churrascão de domingo, faz refogado na manteiga com cebola e você vai ter uma farofa deliciosa. Olha quanta coisa boa você pode comer e eu sei que já deu aquela fome. Então corre para fazer e seja criativo. Sua receita ficou pronta e eu sei que ela tá deliciosa. Agora pega o celular, faz um vídeo de até um minuto na horizontal, mostrando o seu prato e contando toda a sua ideia para criar essa receita. Com tudo pronto, é só acessar o site da promoção, bitatiaia.com.br/promoção, sem cedilha e sem acento. Lá também tem todas as informações, caso você tenha alguma dúvida. Agora, fique atento ao prazo. As inscrições vão até o dia 18 de outubro, então anota na agenda para não perder. Para você que precisa também de um pouco de inspiração, nas próximas duas semanas eu estarei aqui, nas redes da Itatiaia, com várias dicas e receitas deliciosas. Um beijo e até o próximo vídeo. E você, não deixe essa chance passar, ou melhor, essas três chances. Então, se inscreve logo! E para não perder nenhuma novidade, siga as redes sociais Minha Itatiaia. Até mais!